Olha, os bandidos, cada dia que passa, estão mais ousados, estão mais audaciosos. Hoje, no Conjunto Metro, o cidadão trabalhador transitava com sua motocicleta. Você vai ver o que aconteceu. Põe na tela aí, por favor. Olha aí. Dois elementos ali, olha, olha a abordagem. Derrubou o cidadão. Quebrou a clavícula do cidadão que fica caído. O outro, sem camisa, se afasta da cena do crime, como se dissesse, ah, eu não tenho nada a ver, é o coligado aí foi que fez. Mas ele pegou carona e foi embora. Né? Isso aí foi no Conjunto Médici. Momentos depois, a moto foi encontrada no bairro Américo. Olha as pessoas aí prestando assistência ao cidadão. Olha que tipo de abordagem, Yunis. Violência pela violência. Olha que violência, cara. Violência simplesmente pela violência, né, praticada. Uhum. E você observa que em seguida o bem, né, a motocicleta, ela foi localizada, Douglas. Então, para que tamanha violência? Para que jogar um cidadão trabalhador no chão, né? Poderia ter batido com a cabeça no meio-fio, né? Poderia ter perdido, tem sido pior, né? Tem sido lá, ter perdido fatal a queda da motocicleta, olha. E a violência simplesmente pela violência. Você observa que ele ficou imóvel, né, no chão, aguardando o socorro, e os dois, né, até o segundo, dá aquele olhar como se não tivesse nada a ver com o fato, né? Entretanto, está sim cometendo o roubo, praticou também o roubo mediante essa bárbara violência contra o cidadão. Então, as imagens estão aí para que a sociedade possa identificar, né, não ter dúvida quanto à autoria desse tipo de crime. E sempre importante que, sempre que vocês tenham essas imagens, que as imagens possam ser gravadas fora do local, para que, na necessidade da polícia, durante uma investigação, essas imagens estejam guardadas, arquivadas e não podendo, de forma alguma, serem destruídas pelos aqueles que cometem o crime. Yunis, você que é um tira valente, respeitado, me conta a história. Você viu que os caras saíram da moto ali, no Conjunto Médici. A moto foi encontrada... No bairro América. No bairro América. Do Médici até o bairro América... Eles percorreram sem capacete. Sem capacete. Não houve uma abordagem de SMTT, né, de polícia militar, nada, absolutamente, de guarda municipal. E esta, né, Douglas, no passado, a gente tem fatos interessantes, né, que no passado as pessoas transitavam sem o capacete por risco que pudessem causar na prática de delitos. Hoje, a cobrança para a utilização do capacete é uma questão de segurança ao condutor da motocicleta. Com isso, fica sem dúvida alguma a colocação que Douglas fez. Como que o deslocamento de dois elementos numa motocicleta durante um espaço grande, ele pode realizar sem chamar a atenção? Ou seja, precisamos mais do que nunca o retorno nas nossas abordagens. Quem sabe esse cidadão que caiu, quebrou a clavícula, ao chegar em casa não receba da SMTT um aviso de que a moto foi multada porque tinha duas pessoas sem capacete. Tudo pode acontecer.